confronto que vai dar sequência a essa 16ª rodada do Campeonato Brasileiro. É mais um dia sem chuva aqui em Brasília e já está assim há cerca de 70 dias. A umidade relativa do ar continua muito baixa. O árbitro autoriza. O árbitro autorizou o Jadson. Levantamento feito. A bola passa por todo mundo e vai saindo em tiro de meta. Mais perto pelo Breno, ele para, fica de frente para o zagueiro, puxa ali para a linha de fundo, deu uma balançada no Breno, bom o passe, Jadson deixa a bola escapulir, Martin Silva agarra firme, acionando o Pedrinho, já na área, puxou para a canhota, tem cruzamento, o Romero ajeitou, Breno manda para frente, um presentão agora para André Zios, ele aciona Iago Pikachu, abre na ponta, Pikachu arrisca de longe, assustando. O Ricardo Graça manda Luiz Gustavo também. Partiu a cobrança do Evander. O toque de cabeça. Cássio espalma. Vem a sobra. O chute para fora. Na batida de André. E o Vasco teve tudo para marcar o primeiro. Antes uma cabeçada aqui. Gleison deu uma esticada à frente. O Corinthians vem. A bola rolada para Romero. Mas já é um impedimento. Toque na bola do Romero. Mas já não valia. Em função do impedimento sinalizado pelo Elson, fila na defesa corintiana, entregou de lado o André Zios de direita, ele bate a bola, sobe e vai embora. De novo, para deixar o torcedor do Vasco animado. Uma linda jogada, né? Para enfrentar a marcação da defesa, Ricardo acompanha. Ainda Pedrinho, liso, bateu para o meio da pequena área. Martin Silva em dois momentos. Meio, avança mais, arrisca. Pikachu na resposta do Vasco, ele caiu, área dentro, pênalti! Deilson Fernando Freitas aponta pênalti para o Vasco aos quatro. Pikachu com mãos na cintura, olhando para o gol, partiu, bateu! Autorizado, vem aí para a cobrança de pé direito, ele força lá na segunda trave. E o Corinthians, Gleison, de primeira lá para dentro da área, pintou a chance do empate com o Jadson, saiu no abandono ali, Martin Silva, Romero! Kelvin levou a melhor, André Zios ajeitou, vem a batida pro gol, bola chutada pelo Pica, encostou o Cleison, mais à frente o Pedrinho vai sair no espaço vazio, ele cruza, gol! Wagner, olha o espaço que ele tem para levantar para a área. Passou pelo Pedro Henrique. O Coelho, o auxiliar do Osmar Loz encostar. Aí vem o Corinthians, bola na frente, Matheus Vital, é pênalti. Pênalti para o Corinthians. De novo, com bastante convicção, né? O pênalti apontado pelo Deilson. Firme, concentrado, vem ele, pé direito, Jadson bateu. A defesa parou, Romero na cara do gol, saiu para fazer mais um! Gol! De novo ele!